É lindo sonhar, mas é mais lindo realizar. Mas para você realizar o seu sonho, você tem que lutar. Derrubar todos os obstáculos que aparecerem na frente. E no final, você vai ver que tudo valeu a pena. É isso, é nisso que eu acredito e é por isso que eu luto pelo meu sonho. Hoje tenho aqui um pedaço de terra cheio de mato, né? Com os perigos aí dos matos. Mas no futuro bem próximo, não muito distante, eu estarei com um terreno lindo, bonito, cheio de árvores frutíferas, passando uma velhice sossegada e abençoada.